Um, dois, três e... Bom beijo pra você. Um bom vídeo para você. E pra você de casa também. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Fora da Caixa. Hoje... Muito mais bonito. Fala dele. Eu sou o Rolandinho. Não é? Não. Cara, você não tem uma beleza rara que o Rolandinho tem. Sim, uma sim. Coisa que nem eu nem você temos. Um terno na garagem. O vídeo de hoje é um vídeo muito especial pra mim. Pro Damiani não, porque ele tem três dessa. Tem duas só. Eu comprei isso aqui, velho. Diretamente from United States of America. Chegou na minha casa, impressionante. Eu comprei uma Gol XLR. Eu acho que é muito específico. Ele é um produto, como ele diz na caixa, uma plataforma revolucionada para streams. Para broadcast. Broadcast, para transmissões ao vivo, online. Com quatro canais de mixer. Um mixer de quatro canais, faders motorizados. E efeitos vocais. O mercado de YouTube, né, de criadores de conteúdo para a internet, já estava um pouco consolidado. E como vocês já repararam e estão consumindo, eu tenho certeza que muitos de vocês estão consumindo, o mercado de streamers cresceu muito. Muitas empresas, né, começaram a pensar em matutar produtos para esse mercado de streamers. E esse foi um movimento da TC Helicon. E eles criaram um produto que é a Go XLR. O que, que é a Go XLR? Não, para, Damir. É a Go XLR. Vai ajudar nas minhas lives, vai ser interessante pra quem tá fazendo stream e quer investir num equipamento. Isso aqui não é equipamento pra iniciante, tá ligado? De fato não é. Mas ajuda muito qualquer streamer. Mas eu amo tecnologia. E aí tem um bagulho que tem vários botões, faz várias coisas, mexe sozinho, você aperta e sai somzinho, velho. Todas as características da Go XLR, segundo o Damiani, da TC Helicon, você vai ver agora. Fora da caixa. Vamos lá, enquanto o Lucas vai abrindo o produto dele, porque eu já abri duas dessa e não teve fora do box ou fora da eu caixa. Eu preciso de um cortante. Ah, meu filho, eu não posso fazer tudo pra você. A Go XLR, ela facilita você a ligar, obviamente, um microfone de conexão XLR no seu computador. XLR é aquela conexão de microfone profissional, né? É aquele tubão com três pininhos dentro, brabíssimo. Exatamente. A Go XLR, ela liga no seu computador e aí ela processa, né, esse áudio que vem no microfone XLR. Ela facilita num processo que streamers têm que fazer, muito interessante, que é o processo de ligar um PC de stream. Porque ela já tem uma saída onde ela mixa todos os áudios que passam por ela. A Go XLR vai no seu PC de game. No seu PC de game, ela vai pegar e processar o áudio do seu microfone, o áudio do seu jogo, o áudio do seu Spotify, o áudio do seu navegador. Você vai organizar os áudios, ela vai criar, tipo, várias faixas, né, de áudio no seu Windows. E você vai atribuir cada software, cada aplicação para uma faixa de áudio que você quer. E você vai configurar para esses knobzinhos. E é muito legal quando você tem tudo isso separado, você abre um OBS no PC que ela tá ligada, e você consegue fazer uma gravação com multifaixas de áudio. Mas o grande rolê de todos é o Broadcast Stream Mix, que é uma faixa de áudio que ela cria, onde tudo que passa por aqui vai mixar uma faixa só no seu PC de stream. Ela chega no seu PC de stream através do Line Out. E o seu PC de stream vai receber no OBS dele todo o seu áudio trabalhado mixado em uma faixa apenas. Para você receber os alertas e tudo mais na sua live, né, que é tudo referente ao seu PC de game, você ouvir também o que tá acontecendo, você vai ligar no Line Out do seu PC de stream um cabo P2 também nesse line. Existem umas coisinhas que você deve fazer, umas diquinhas, meios caminhos aí pra fazer essas ligações sem ter problemas de interferência. Afinal, o áudio, quanto mais profissional você fica em áudio, tipo, cabo XLR e tudo mais interferência você vai ter. Mais possibilidade da merda. Mano, é mais possibilidade da merda, tá ligado? Tipo, exatamente. Ai, mano, passei um cabo de áudio junto com um cabo USB, exato, deu uma interferência. Exato. Pra resumir, tipo, esse produto, ele é tão visado pelos streamers, pra quem faz live, porque eu até tava conversando com o Damiani antes de gravar, tipo, será que teria outra utilidade pra isso aqui? Tipo, teria. Mas sei lá, não é tão útil num podcast, assim, tá ligado? Ela é bem útil pra mim quando eu gravo os vídeos, tipo, quando eu preciso de um vídeo onde eu quero as faixas de áudio separadinhas pra gravação, eu gravo no PC de game mesmo, tá ligado? Se ela não for tá um jogo na... de... Uhum. É, se não for um jogo de PC. E o que eu recebo no meu headset, eu controlo aqui. Outra coisa muito foda, áudio de retorno. Nossa. O que é o áudio de retorno? É você se ouvir, você fala no seu microfone e você se escuta. Você fala, ai, Damiani, não é meio sanduíche-ish? Não, não é. Porque não tem delay. Porque não tem delay. Na caixa é muito simples, vocês viram o unboxing, vem uma fonte, um cabo USB tipo impressora, um manual que... Nem fudendo que com três folhinhas você vai entender tudo. Assiste 7 vídeos no YouTube pra entender como é que funciona isso aqui. A parte de ligar a primeira vez é a mais legal. É, quando você liga na tomada é um negócio incrível. Tá pronto pra segurar o tranco? Eu sei, já vi tanto vídeo disso.
muita cor. Eu consigo colocar aqui o volume do meu micro, o ganho do meu microfone, jogo, chat, música. Acabou, velho. Isso você consegue modular ao vivo, tá ligado? Pô, eles lançaram a Ghost LR Mini, que é literalmente isso aqui. Só esse pedacinho. Esse pedacinho aqui que já resolve um puta problema. E aí aqui a gente pode colocar 300 milhões de som, pad de som. Na verdade não são 300 milhões de som. São 4 vezes 3. 16 é bastante. 4 vezes 3. 4, 8, 12. 12. É pouco. Eu achei que era mais. Tô triste. Vou devolver. 6 presets de modulador. Esse aqui é um modulador de voz. Aí você tem esses efeitos aqui de megafone, robô e o autotune já ativados. Já botou um effects, é pra ativar e desativar o modulador de voz. Mas aí você pega e vai configurando aqui do jeito que você quiser. Do jeito que você quiser. Ah, quero fazer, tipo, por exemplo, fazer a live de Zelda, quando eu tava numa dungeon, eu colocava a voz de eco com eco no jogo, entendeu? Aí eu tinha o preset da dungeon do Zelda. Eu entrava e ligava o eco pra live, pra tudo galera ficar ouvindo a live. Tudo na palma da sua mão. Tudo na palma da minha mão ali. Eu tinha o hábito de usar muito, e aí ultimamente eu não tenho usado tanto assim, eu quero voltar a usar mais. É uma puta solução pros streamers, tanto que eu achei que foi uma puta ideia legal eles terem lançado a Ghost LR Mini. É mais barato. Esse produto custa $500 nos Estados Unidos. A Ghost LR Mini, se eu não me engano, custa 250 ou 299, não sei, vai estar na tela aí. Isso aqui é magnífico. Mas vamos falar da saída. Um detalhe sobre a Ghost LR, né? Você vai ligar o seu fone de ouvido, o seu, que você vai fazer live, né? Você vai usar um headset ou um earbud, seja o que for. Você vai ligar ele aqui, ó, na saída de áudio dela, porque você tem que ter um retorno do áudio que passa por ela sem delay nenhum, bonitinho, gostosinho, da maneira que vai pra sua live. Exatamente. E não é só o microfone XLR que funciona nela, você pode ligar o microfone P2 também. A gente tem um USB de impressora e uma entrada ótica pra USB de impressora você liga no PC de game ou no seu PC principal. Onde você quiser. É, e a entrada ótica é pra você conseguir colocar o áudio do videogame de saída ótica. Do videogame, mano, olha que foda, tá ligado? Já ouve o videogame sem delay por aqui, tá ligado? Pra ele fazer isso aqui ser físico, né, pra você ter esses 4 knobs e mais, que o Damiano falou que tem mais lá no software, eles criam esses knobs virtuais, né, Dami? Então lá, como eu disse pra vocês, no OBS... É, na verdade eles não são virtuais, né, eles são físicos mesmo. Isso, eles é existem. Sim, sim. É base de hardware, tá ligado? Não é um banana, que banana é o knob virtual. Perdão. São knobs físicos, ela é uma placa de vídeo, é uma placa de áudio, tá ligado? Cara, processamento isso... de áudio, é absurdo. Vamos ver no PC? Olha só, galera, seguinte, aqui nós temos o software da GoXLR, o GoXLR aqui no Brasil. Canal 1, microfone. Canal 2, sistema, que é o som geral do PC. Canal 3, voice chat, que é o meu Discord. Certo. Canal 4, música, que eu coloco Spotify e navegador, caso eu coloque uma playlist no YouTube. Eu tô usando aqui o mic, o system, o voice chat e o music. Por que que eu não tenho uma game? Porque o meu jogo de PC, ele já roda no system. É que muitas vezes você vai pegar, vai reiniciar seu PC, vai fazer uma atualização do Windows, e as paradas não vão estar atribuídas direito, tá ligado? Tipo aqui, ó, Spotify tá no music, tá vendo? Tá vendo as faixas que ele queria, aí, ó? É sistema, music, falando. Chat, game. São 4 inputs de hardware mesmo que ela cria, e aí Exatamente. É isso que é o pulo do gato da Ghost LR, na minha opinião. Aqui você pode colocar pra configurar um desses canais aqui pra mexer até no volume do headset. Enfim. Não, precisa fazer muita coisa. 300 milhões de coisas. Essa é a maneira que cada um tem sua configuração de Ghost LR, mas tá ligado? Normalmente é assim, Dami. Microfone, jogo, chat e música. Aqui a gente tem a configuração do microfone. É, no caso, eu tô usando um condensador aqui com Phantom Power, mas é porque esse microfone, ele não é condensador com Phantom Power, ele é um microfone dinâmico, mas ele tá ligado no Cloud Lifter, que é tipo um boost, é uma caixinha que tem embaixo da minha mesa, não tem como tirar pra mostrar pra vocês. E essa caixinha, ela aumenta a qualidade do meu áudio e o volume do meu áudio, dá um ganho no áudio. É um ganho completamente analógico, não é um ganho digital. Aqui é um negócio muito legal, que é o threshold. Se a gente ficar bastante em silêncio, dá um ganho aqui, ó. Eu vou dar um ganho aqui, ó. Reparou que você tá ouvindo um chiado? Esse é o som ambiente. Esse gate aqui que a gente tá te mostrando, eu vou até falar baixinho assim, ó. Esse gate aqui que a gente tá te mostrando é a configuração que tira o ruído do seu microfone. Eu dei o ganho pra vocês conseguirem ouvir, mas preste atenção, só pra vocês entenderem a discrepância, tá? Eu vou ligar o threshold, que é o que segura o ruído. Então, como vocês podem ver agora, o microfone, ele só abre quando ele ouve a voz. Equalizador, né? Você controla o baixo, o mídio e o treble. E aí e aqui teste. É um compressorzinho de áudio, tá ligado? Onde você faz outras configurações. E isso é tipo assim, é o que o Damiani falou, a gente não manja muito de áudio, mas isso aí tipo é basicamente lendo tutorial na internet. É, eu fiz em cima de um tutorial. Entendendo um... melhor pro STM7B ou pro AT2020, que é o meu caso. Enfim, dando e uma e tem mexida. O de-esser aqui também, que é pra tirar o... É, os S. Olha só quantas faixas de áudio ele tem no mixer. É todos os bagulho que ela oferece.
O botão de mute. O que, que o botão de mute vai fazer? Que é esse botão aqui, ó. Tô falando, falando. O botão de mute, ele vai mutar todas as faixas? Ele vai mutar apenas para a stream? Ele vai mutar para o voice chat? Ele Nossa. Vai mutar para os meus fones? Ele vai mutar apenas o line out? Enfim, você configura cara, o que, que o botão que de mute incrível, vai mutar. Cara. Eu queria que o botão de palavrão pudesse trocar o som de... Pudesse mudar uhum. pra um, sei lá, um barulho de cavalo, de gato, uhum. mas não dá, é só isso. Aqui são os efeitos, coisa boa demais, que eu falei pra vocês, né, que tem essa gama aqui de botões e coisas pra você fazer. E você liga os efeitos apertando esse botão. Oi. fala dele, o moleque tá como... Pamonha, R$1. Cara, aí você entra em configurações muito profundas do que cada coisa faz. Isso aqui é depois de uma porque semana. Porque você pode... É, tipo assim, porque, mano, você chega assim... É tipo, se fosse na voz aqui do Chique Mangue, velho. Você pode mexer aqui, ó. E aí você monta o seu preset. É bom você ter o retorno, porque você consegue ouvir como a voz tá saindo, entendeu? E aqui você controla a luz, que é o mais importante. É. Caramba, não, isso aí eu tô com preguiça. Isso já. Eu até hoje não mexi na minha. Não, a minha eu peguei o Vaporwave que tava já o preset e usei. Que eu sempre. É aqui que você coloca os áudios. Aí é o banco A, B e C. Uhum. E aí os botão. Que tem aqui, ó. Tá quando ganha no LOL. Ai. Quando o cara leva porrada. Rick gritando ai. Bum, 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 quando tem explosão. Chama, não tem como. Nasce um meet, estoura, esquece. É um amigo meu que joga LOL que manda essa. Incrível. Você pode gravar as... Tomei café. Bom dia. A GhostLR é muito foda, mas o software dela é muito, muito... É tipo assim, 40% do produto é o software, 60% é o produto, tá ligado? Routing. Vamos lá, vou explicar pra vocês o que é routing. Só o conceito. Routing é o roteamento de áudio. O que entra, onde entra, o que sai pra onde vai, o que vem pro ouvido, o que vai pra lá, o que sai no output, o que sai no input. Eu quero que os meus amigos escutem a música que eu tô escutando no meu PC, conforme eu tô, né, usando também, ouvindo música. Eu boto pra chat mic e receber a faixa de música também. Irado. E aí o meu microfone, ele vai receber a faixa de música. O que, que você quer que vá de áudio pra sua live e vá pelo broadcast Streamix? Aí eu quero que entre o microfone, o chat, a música, o game, console, line-in, a porra toda, tá ligado? Tudo. E aí isso tudo sai pelo line-out, né? Line-out é o que liga no meu PC de stream. Uh-huh. Então o que, que vai pro line-out? A porra toda também. Aí se eu quiser que não chegue no, na minha stream, Windows. Barulho do Windows, aqui, o sistema, eu tiro, mano. E aí não vai chegar no meu line-out, tá ligado? Não e vai chegar no PC de stream. E aí aqui depende muito do seu setup de live. Se você tem dois PCs, se você só tem um PC só, se você usa um fone aqui. Aí, velho, o céu é o limite, por isso que tem tanta possibilidade. E no sampler é aquele rolê de você, tipo, aqui, você tá com um botão virgem aqui, tá ligado? Ele fica apagadinho. Você quer que, tipo, eu quero que o meu sampler, ele só pegue áudio do chat dos meus amigos falando no Discord, que eles estão falando muita bosta, eu quero gravar umas bosta que eles falam pra depois fazer umas montagens zoar. Aí você pega e grava. Lembrando que equipamento de stream, minha opinião é a seguinte, eu acho que não vale a pena você começar com isso aqui, tá ligado? Eu só tô falando que, tipo, é muito caro, é um investimento muito caro pro começo, mas assim, quando você tá levando o bagulho a sério, tá dando uma grana, o bagulho tá dando certo, você coloca um negócio desse na mesa, ajuda muito, tá ligado?